Eita, Lia Grande. This is my business, God is my witness. So what if it ends? Don't need no hold up, taking control of this kind of moment. I'm locked and loaded, completely focused. My mind is open. Oh, that you guys give me skin. Oh my God, don't you say. Lia Lira incendiando o palco. Olha o que você fez de novo. Olha, a Alma teve uma crise, caiu, a Thalita caiu, todo mundo caiu, gente. A gente caiu. Você tem 20 anos. 21, fiz aniversário dia 26. 21. Eu tinha esquecido. Ela é um ET. Opa. Parabéns, só agradecer por ter um talento como o seu aqui no programa.